Já sabe o que eu vim aqui fazer, né? Entra aqui que você vê a hora. Vou filmar de outra qualidade agora. Aí, rapaziada, ó. Gravar o somzinho do Chocola com... Cheguei, eu vou Agora com mostrar os pra você. bags. O Super Twitter funcionando. Travou a internet, você acredita? Esse aqui é pra quê? É a mesa de som. Monta a mesa. Vou ter com medo. Vou mostrar pra você a voz agora. Ah, mano, não acredito. Vou mostrar um pouquinho de voz. Muita véia, batalha, multipliquei dos falsos. Falso que encosta, já me afastei. Um presente pra mulher que sempre amei. Uma casa, minha mãe, será que acertei? As inteligentes se destacando e as com conteúdo me interessando. Me perguntou se eu tive do ano, mas infelizmente tem outros planos. Porque o momento eu tô gastando. Minha meta é ficar rico esse ano. Acha que minha mente é movida a guerra. Poderia estar elogiando várias delas, mas tenho minhas metas e o progresso me espera. É louco? Então, o sandália da minha moto tá tudo errado, mano. Não sei quem tá colocando a moto tudo esquisito. O que você falou? A sandália que eu pus. As ideias, sandália na moto. Eu mandei só dar um pé na moto pra eu comprar sandália. Sai fora, Só que depois os ele caras sai. colocam de qualquer jeito, olha lá, mano. Destruindo. Essa é a fêmea. Falou? Sempre que baixar não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, eu tô com mina de azeite. Cadê o grave? Nunca mais tá brincando comigo. Ela rebola gostoso. Isso aqui já deu pra você. Oi, te liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. Te liguei, deve estar ocupadinho. Aquele outro machucava até o peito. Vou mostrar um grave pra você. Nossa, grave. Isso aqui é grave, então. Vamos Toma, grave. grave. Aqui a caixa não tá na litral. Vou mostrar o grave pra você. Eu vou buscar um boné quando você vai caçar. Espera aí, cara. Essa? Felipe Barão. E ficou apaixonada. Ela deu pro Diguinho e ficou apaixonada. Sabe por quê? Sou brabo na catucada, brabo na catucada, brabo na catucada. Se tu dá pra mim, você vai ficar gamada. Sou brabo na catucada, brabo na catucada, brabo na catucada. Se tu dá pra mim, você vai ficar gamada. Quando ela escuta meu nome, fica toda arrepiada. J. Guga. No show do DJ Guga tem promoção pra fã. No show do Sete Belo tem... Não quer mamar na van, quer fuder no camarim. Quer mamar na van, quer fuder no camarim. Quer mamar na van. Depois do baile, vai no camarim ou dentro do banheiro? Vai no camarim ou dentro do banheiro? Vai no camarim ou dentro do banheiro? Se quiser traz as amigas e pode vir compartilhando. Vem mamar, vem. Vem mamar, vem mamar. Se quiser traz as amigas e pode vir compartilhando. Vem mamar, vem mamar, vem mamar. Não explana que eu não gosto. Se os outros perguntar, só for tirar uma foto. Se os outros perguntar, só for tirar uma foto. Se os outros perguntar, Ah, porra! Mas agora vai ficar assim, né? Não dá pra ouvir minha própria voz, eu ia falar com o celular aqui.
No show do DJ Gol. Dá um gravinho da horinha, né? Tá, cê é louco. Tá gritando pra porra agora, mano. Quer fuder no camarim? Não quero, mas é outra corneta cena. Pode ser assim. Fica em cima, né? Vai ficar no meio entre as duas ali, ó. Vou fazer um buraco ali, um buraco ainda. Cheiro pra ficar da hora. Você tá ficando louco da cabeça, mano. Eu tô. Você é louco pra quê? É quase um dobro do que vai, mano. Pô, mas tá tocando demais, mano. Você é louco. Vai no camarim, foi dentro do banheiro. Se quiser, traz as amigas. Chocolate naquele hidrato. Daquele jeitão, né, pai? Eu só olhando. Só sou o cinegrafista. Os médios estão batendo. Tá chegando, os paredões já tão tocando. O menino estourou, então vamos tomar uma. As negas já tá chegando, os paredões já tão tocando. Tudo garanta, toda o meu celular friba. Eu falo, o que é isso? Nega chegando. Nega chegando. Toda o meu celular friba. Nega chegando. Toda o meu celular friba. Tem problema aparecer no canalzinho do YouTube lá? Você tava gravando o som dele? Hã? Tá gravando pra aparecer, finalizando agora. Vou mostrar pra ele que tá assim aqui, daqui a pouco eu vou trampar. E isso aí. Esse é o brabo. Livíssimo.